Eu adotei 6 crianças, dotados de habilidades que excedem a capacidade humana. Eu apresento a todos vocês a Umbrella Academy. Tá legal, um resuminho. Luther, super força. Klaus comunga com os mortos. O Ben tá aqui? Não, infelizmente, fantasmas não viajam no tempo. Tá de sacanagem? A Alison faz qualquer um fazer qualquer coisa. Eu ouvi dizer que você não podia se mexer. Você é o quê? Mascote? Acho que tô mais pro campeão. Quem é, Diego? Pensa no Batman, só que muito pior. E você? Eu já acabei com o mundo 2 vezes. A única chance que temos de proteger o tempo e o espaço somos nós. Como assim proteger o tempo e o espaço? Eu não sei nem do que você tá falando. Vocês nunca foram simples crianças. Estavam destinados a salvar o mundo. Meu Deus. Somos uma família bem esquisita, né?